TVMuses.com hoje faz uma festa surpresa juntamente com os funcionários da Secretaria de Desenvolvimento Social, Trabalho e Renda, a sua secretária Cláudia Carrilho, aqui no Porto da Barra, numa tarde maravilhosa de confraternização. Bete Braga, TVMuses.com. Gente, semana que vem é carnaval. Vou beijar a mãe. Só beijar, né? Achei a fantasia. Nossa, mas aqui, ó, vocês estão levando camisinha, né? Não, vocês lembram no carnaval passado, o cara cheio de graça. Ô, oh, gata, tô sem. Sem camisinha, meu amor? Não dá! Amiga, o carnaval tá chegando. Leva a camisinha, senão não dá. Curta o carnaval. Sexo só se for com camisinha. Nós estamos agora com a aniversariante do dia, né? Aniversariante do mês, né? Que é a nossa querida secretária de Desenvolvimento Social, Trabalho e Renda, Cláudia Carrilho, uma das mulheres mais atuantes do governo atual da nossa cidade de Armação dos Búzios. O que você está sentindo com essa surpresa agradável aqui de todos os seus amigos, seus funcionários, Cláudia? É, hoje foi um dia de surpresas, né? Nossa, eu hoje fiquei muito emocionada com a Crevip, pastor Sérgio fez uma homenagem linda, eles cantaram para mim, foi muito emocionante, as crianças do abrigo, a minha equipe toda, meus amigos, minha família, nossa, eu tô muito feliz, e aqui com os meus amigos agora, fechando o dia, é muito emocionante, muito obrigada a TV Búzios, a todos vocês pelo carinho, viu, Beth, muito obrigada pelo carinho, pela presença constante, por estar sempre apoiando a gente nos nossos projetos, nos nossos trabalhos, no nosso dia a dia e por estar hoje aqui, né, no meu aniversário. E eu vou aproveitar e te parabenizar, não só a você, como a Prefeitura de Búzios num todo, o nosso prefeito André Granado, pela maravilhosa aquisição para Búzios, que é a Rio Film Commission, né, que nós vamos ter agora, que vai trazer um recurso maravilhoso para a cidade, vai impulsionar o turismo, quer dizer, tudo que nós sempre quisemos, né, que acontecesse na nossa cidade, e a gente está atento com vocês. A gente que agradece muito, tá? E vamos deixá-la agora ao lado dos seus amigos, né, para você receber esse abraço, esse carinho. E vamos sentar para comer um bolinho de bacalhau, né? Ai, com certeza. Obrigada, Beth. Obrigada a você. No Marista, o ensino vai muito além dos livros. Prepara para todas as provas da vida.